Olá, meus queridos do oitavo ano, tudo bem? Tudo tranquilo? Na mais absoluta paz e tranquilidade aí. Espero que todos estejam muito bem, né? E estudando também, né? Principalmente. Galerinha, é o seguinte: a gente vai trabalhar esse módulo de estatística, né? É um módulo bem pequeno, já vimos isso várias vezes, já estudamos isso várias vezes. A gente sabe que estatística, a gente vai trabalhar com a organização de dados, né? Com a organização de valores, em tabelas principalmente. Só que aqui a gente vai focar em algumas coisinhas, tá? A gente vai aprender um conceito novo e vai ver outros recorrentes também, tá? Medidas de tendência central. Ele fala algumas coisas, né? Durante esse módulo, né? Algumas questões, ele pede média, ele pede moda, ele pede mediana. Vamos relembrar o que é isso? A média, queridos, como vocês já sabem, a média é a soma de todos os valores dividido pela quantidade de informações, né? Então temos aqui, ó, a média é a soma dividido pela quantidade. Vou botar abreviado aqui porque não vai caber a palavra toda, tá? É a soma dos valores dividido pela quantidade de informações. Só relembrando, vocês já estão craques nisso aí, né? Já trabalharam demais, já estudamos muito sobre isso. Vamos lá. Moda. O que é a moda? É o termo mais repetitivo, é o termo que mais se repete. Importante lembrar de dois conceitos. Por exemplo, se eu tenho um conjunto de dados e eu observo que eu não tenho nenhum valor, nenhum dado que se repita mais do que os outros, ou seja, todos se repetem na mesma quantidade, eu não tenho moda. Se eu não tenho moda, a gente diz que aquele conjunto, ele é um conjunto de dados amodal. Lembram? Amodal, beleza? Porque não tem moda. Quando não tem moda, quando não tem nenhum termo que mais se repita, ele é amodal. Quando eu tenho dois valores que se repetem, né? Por exemplo, imagina aqui, eu vou colocar um exemplozinho bem aqui, ó. Tenho aqui, ó, um, dois, três, três. Eu tenho esses valores aqui, ó. Tenho esses cinco dados. Quem é a minha moda? Eu tenho o número 2 que se repete duas vezes e tenho o número 3 que se repete três vezes, ou três não, duas vezes também. Os dois se repetem na mesma quantidade. Então, esse conjunto aqui nós dizemos que ele é bimodal, porque ele tem duas modas. Beleza? Show? Tranquilo. E a mediana? Mediana, meus queridos, é o termo do meio. Nesse caso, quem é a minha mediana? Olha aqui, ó, o 2, porque ele está no centro. Beleza? E a mediana é o número 2 porque ele está no meio. Lembra, para calcular, para encontrar a mediana, você tem que observar e tem que ter alguns cuidados. Primeiro, você tem que colocar os valores, os dados, em ordem crescente. Tá? Tem que estar em ordem crescente. Outro detalhe da mediana. Olha só. Aqui eu tenho cinco informações e eu já tenho, já está em ordem crescente, eu já tenho exatamente o valor central. Mas, se porventura, vou apagar aqui, vou colocar aqui o zero. Imagina aí. Tenho 0, 1, 2, 2, 3, 3. A minha mediana continua sendo 2? Nesse caso, sim. Por quê? Para encontrar a mediana de uma quantidade par de informações, a gente vai somar os dois do meio, nesse caso 2 mais 2, e dividir por 2, ou seja, a gente vai tirar a média dos dois valores centrais, tá? Lembrem-se, tem uma diferença aí da mediana com a quantidade de informações ímpar e da mediana com a quantidade de informações pares, beleza? Ímpar, a gente já vai ter o valor do meio. Quando for par, a gente vai ter dois valores. E o que é que a gente faz? Soma esses dois valores e divide por 2. Sempre por 2, professor? Sempre por 2, porque é só a média dessas duas informações. Show? Beleza? Então, lembra disso, ó.
par, ímpar, quantidades diferentes, né? Lembra disso, só para relembrar, ok? E a novidade que surge para a gente agora é a questão da amplitude. O que é amplitude? Amplitude, meus queridos, é a diferença entre o maior elemento do conjunto e o menor. Isso é amplitude. Imagina aí o seguinte, eu, professor Richardson, quem vos fala, imagina que eu sou um aluno, né? Ainda estudo ainda, inclusive. Imagina que as minhas notas no ano, eu peguei todas as notas que eu tirei e eu quero calcular a amplitude de todas as notas. Imagina que a maior nota que eu tirei foi 10. Eu sou um bom aluno, né? Tirei nota 10. A maior nota. A maior nota foi 10. E a menor nota? E a menor nota, por eu ser um bom aluno, vou lá que eu fiquei no 7,5. Menor nota foi 7,5, né? Só tirei nota alta aí, que sou um aluno, né, exemplar. Então, maior nota 10, menor 7,5. Logo, para encontrar a amplitude, meus queridos, amplitude, você vai subtrair esses valores. 10 menos 7,5, 10 menos 7,5 vai dar exatamente 2,5. Essa é a minha amplitude. Professor, mas para que que eu quero saber da amplitude? Para que que me serve? Amplitude, queridos, nesse módulo a gente não vai trabalhar tanto com essa organização, mas a amplitude, ela é usada para organizar tabelas, né? Para organizar tabelas, ou seja, para colocar as diferenças, porque às vezes uma tabela, para não ficar muito grande, eu encontro a amplitude e utilizo essa amplitude para determinar a quantidade de linhas, tá? A gente vai trabalhar isso, acredito que agora no quarto bimestre, na apostila do quarto bimestre, a gente vai trabalhar um pouco mais dessa organização das tabelas, beleza? Utilizando esse conceito de amplitude. Show? Mas vamos lá. Vamos resolver esse exercíciozinho aqui, um exercício bem simples, bem básico, bem tranquilo. Olha só. Comparando as notas da turma. Lá na página, vamos ver aqui, página 469, como está no quadro aí, né? Eita. Vamos lá. Considere as notas de um teste das turmas A e B de uma escola. O meu oitavo ano A e o meu oitavo ano B fizeram, né, um teste. E está aí organizado as notas da turma A, separadamente as notas da turma B. O que é que ele está pedindo? Primeiro, calcule a média de cada uma das turmas com arredondamento para a ordem dos décimos. Como assim arredondamento para a ordem dos décimos? Queridos, a gente só vai trabalhar com uma casa decimal. Que a primeira casa decimal é a casa dos décimos. A segunda casa decimal já é a casa dos centésimos. Então, se ele pedisse para arredondar para a casa dos centésimos, aí a gente ia ter duas casas decimais, tá? Então, vamos lá. Primeira questão. Para calcular as médias, a gente já sabe que a gente vai pegar todas as informações que está aí no quadrinho. Você está acompanhando na sua apostila aí, né? Que você observa o quadrinho aí de notas da turma A e da turma B. Para encontrar a média, você vai somar todos os valores, tá? Para encontrar a média, você vai somar, na verdade, todos os valores. Então, a média da turma A, somando tudo e dividindo pela quantidade de notas que nós temos. Ou seja, nós temos, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 notas. Somou tudo, divide por 20, porque é a quantidade que nós temos para calcular a média. Logo, somando tudo e dividido por 20, já fiz aqui para simplificar o nosso trabalho, dá 5,5. A média da turma A. E a média da turma B, somando tudo e dividindo por 20 também dá o mesmo resultado. 5,5. Coincidência, uma feliz coincidência, né? Vamos lá. Segunda questão. Calcule a amplitude das notas de cada turma. Elas são diferentes? Vamos ver. Amplitude da turma A.
botar aqui, amplitude da turma A. A maior nota da turma A foi 6,9. Subtraindo da menor nota, que é 4,3. 6,9 menos 4,3 dá exatamente 2,6. Essa foi a amplitude das notas, essa foi a diferença da maior para a menor, tá? E a amplitude das notas da turma B, a maior nota na turma B foi 8,4, menos 3,6, que foi a menor. Subtraindo, dá 4,8. Respondendo a pergunta deles, as amplitudes são diferentes? Obviamente, né? 2,6 para 4,8 tem uma diferença, elas não são iguais. Beleza? Então, gente, conceito de amplitude bem simples. Pega o maior, subtrai do menor. Beleza? Show! Vamos lá, vamos para a terceira questão, fazendo um dos diagramas que ele aponta aí, que ele pede para a gente fazer durante o módulo, que é o diagrama de pontos para cada turma. Como assim diagrama de pontos? Olha só, meus queridos. Tem a turma A e tem a turma B. Vocês observam que tem tipo uma graduação, né? Tem tipo uma régua graduada. Uma régua graduada. Como é que a gente vai organizar esse diagrama de pontos? Como é ponto, a gente sabe o que é o ponto, né? Ponto, ponto, é um pontinho. A gente vai colocar um pontinho. Mas como assim? Observa, aqui na turma A, eu tenho 4 e 5. Tem algum aluno na turma A que ficou entre essas duas notas, que ficou entre essas duas notas aí, que tirou 4, alguma coisa, que a nota dele ficou entre 4 e 5? Existe algum aluno na turma A? Sim. Como se vocês observarem lá na tabela, nós temos 3 alunos na turma A que ficou com a nota entre 4 e 5. Nós temos o 4,3, nós temos o 4,9 e nós temos outro aluno que também tirou 4,9. Ah, então a gente vai colocar aqui, ó, 4,1 a gente pode colocar mais próximo do 4. E o 4,9 a gente vai colocar mais próximo do 5. Diagrama de pontos. É só colocar o ponto no seu lugar. Entre que notas, entre quais notas, na verdade, ele vai estar enquadrado. Ele vai se encaixar. Entre 5 e 6. Entre 5 e 6 nós já tivemos muitos aí, né? Entre 5 e 6 nós já temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 alunos da turma que ficou com notas entre 5 e 6. Ah, então vamos lá posicionar, né? 5,1, 5,2, a gente vai colocando, ó, os mais próximos aí, ó. 15 pontinhos, né? Aí, ó, 5,3, nós tivemos 3. E é só ir organizando. 5,4, 5,5, mais 2. 5,6, 1. Aí tivemos 2 aqui, mais 1 aqui, ó. Já se aproximando do 6, é só vocês organizarem. E ter um pouquinho dessa ideia de aproximação. 5,1 já fica mais próximo do 5. 5,2 também. 3 também. Lembra da reta numérica, beleza? Então vamos lá. Entre 6 e 7 nós tivemos 3 alunos. E só. E aí acabou. Beleza? E aí acabou. Acabou-se. Turma B. Entre 3 e 4, o mesmo esquema. 2 alunos. Aí é só ver a questão da proximidade das notas para você enquadrar. Entre 4 e 5, nós tivemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. Aí tivemos 3 alunos aqui, ó, com notas iguais. Esses pontinhos que ficam em cima do outro são os alunos que têm a mesma nota. Aí nós temos um aqui e o outro aqui. Entre 5 e 6, nós temos 4 alunos. 4 alunos. Entre 6 e 7, 3 alunos. Entre 7 e 8, 2.
e entre 8 e 9, um aluno. Beleza, meus queridos? Esse é o diagrama de pontos, bem simples, né? Só lembrar da reta numérica. Então, amplitude, ok. Média moda mediana, também ok, tá? Assista a videoaula, se ficou com uma duvidazinha aí, assista a videoaula novamente. Lembra que nós teremos as lives para conversar sobre as dúvidas, beleza? Resolvam as questões, trabalhem, porque é um assunto bem simples, bem curto, bem tranquilo. Beleza? Queridos, fiquem com Deus, tá? Continuem se cuidando. Forte abraço e até a próxima.